Seja bem-vindo a mais um episódio de Jogos Gay. Eu sou o Dick e você está aqui no meu canal e eu vou jogar Bubble Bobble Old and New de GBA, o Game Boy Advance. Tem como escolher o antigo ou o novo? Vamos no novo, mais recente, sim. Eu só estou jogando isso aqui por causa do Paolo mesmo. Eu nem sei como é que joga isso. É dinossauro bolha? Fica... Uau! Gay! Depois eu vou matar esses dois aqui. Opa! Vamos esperar esses bichos chegarem perto e pronto. Paolo, me responde, por que tu gosta desse jogo? Ah, não sei não. Porra! Eu quase morri ainda aqui. E ainda bem que os bichos não atravessam a parede. Ah, pelo menos matou. Hurry up. Oh, fuck. Que isso? O tempo tá acabando ou o quê? Ah, passei. Eu acho que eu tô jogando bem, não sei. E com essas palavras falando que eu tô jogando bem é que... eu vou morrendo. Mas nem precisa, mas tá bom. Eu sei que tô durando. Cara. Olha, McDonald's. Era óbvio. Nossa senhora. E aí? Eu tenho que gravar até os 10 minutos. Ok, eu acho que provavelmente esses bichos devem ter alguma... Não, é normal. Eu acho que eles tinham, sei lá... uma peculiaridade. Tá bom, né? E aí? Qual que é desses bichinhos? Eles andam rápido ou o quê? Ah, eu matei todos. Colézinho. Pior que eu não vou pegar nada aqui de ponto. Isso aqui é ponto. Isso aqui, ou seja, isso aqui não serve de nada. Eu fui burro nessa parte. Eu sei. Ok, eu ainda tenho... eu tenho zero vidas agora. N. Letras. Ok, agora eu morri. Tava prestando atenção no negócio. Que bosta. Ó, eu consegui até o round 8. Pra minha primeira vez jogando é tudo bom. É tudo bom. Né? Continua ou não? Cara, isso aqui usou o teste, mano. Isso aqui eu só tô querendo ver se eu consigo jogar mesmo, mas não. Game over.